Não. Ah, sim, agora é isso, não. Saímos juntos, a gente vai lá e você vai ver Dá mais uns minutinhos para o pessoal chegar. Ué? Aqui. É, o pessoal que está em casa, tudo sem máscara, que bonitinho. Eu de máscara aqui na escola. Quero editores, sétimo ano, 12. Que dia é hoje? Hoje é 15. 15 de 6, por enquanto, 12. Treze alunos. Então, agora vai começar nesse negócio aqui. 13, 12. O professor tem 10 alunos. Não. Na verdade, tem aqui, pela minha contagem, tem 12. É porque... Sim, é porque o professor e o Gilson têm duas contas. Tá, é por que ele tá com duas contas? Não sei. Que bicho guloso! Eu uso conta. Hã? É? Que bicho guloso, cara. De vez em quando a internet do computador cai, daí ele só fica com o celular. Tá estudando duas? Tá estudando duas vezes? Vou mandar duas atividades pra ele. Olha só. Loop infinito. Cara, bom é outra coisa, né? Eu mal tenho uma. Tem que vir para a escola porque a minha internet lá em casa não é... Pô, descobri que não é minha internet, cara. Descobri que é o meu computador. Antes era só aqui na... No Meet, né? Aqui no... Na nossa reunião que ele dava umas travadas. Agora até no YouTube ele está travando. Vontade de jogar na parede para ver se presta alguma coisa. Bom, gente... Parando de falar bobagem, vamos lá. Como é que foram as atividades dessa semana? Foram tranquilas? As minhas, né? Lógico. Tá? De boa. Deixa eu botar aqui os... Isso. Botar o chat aqui, porque aí eu já vou vendo vocês. Tá. Alguém teve alguma dúvida? Alguma dificuldade? Em alguma questão, em alguma pergunta? Não, professor, não. Eu não vou dizer que foi fácil, mas eu não tive dúvida. Eu não vou dizer, tá. Foi um pouquinho até difícil, mas eu não... Eu fiquei um dia para fazer a trilha e a atividade. É, não, mas a trilha, eu quero que vocês entendam a seguinte. A trilha é para vocês terem uma primeira impressão sobre a matéria, tá? Então, tipo assim, da trilha eu dou um visto e o pessoal que fez a trilha vai ganhar ponto positivo. Pessoal, o que não fez vai ganhar ponto negativo. Alguma coisa nesse sentido. Eu ainda não pensei sobre esse assunto. Tá? Eu ainda não pensei sobre esse assunto. Então, digamos que o cara foi lá, o cara precisa de uma nota lá, tal, e o cara fez a trilha. Ah, beleza?
Eu uso a questão da trilha para melhorar a nota do cara. Ah, o cara não fez a trilha e também não fez uma atividade. Ô, malvadeza, né? O cara perdeu a chance de poder melhorar a nota. Mas o que eu quero dizer é que a trilha é a primeira impressão, tá? Com a trilha, o que estava escrito na trilha ali, vocês iam poder procurar só no que está ali no livro do professor. Não tem muita coisa. Eu tenho sempre que ampliar as atividades para vocês. Tá bom? O que que eu faço? Enquanto os outros professores vão lá e eles têm toda a matéria, têm todo o conteúdo, né? Se eles quiserem, eu não digo que eles fazem isso, se eles quiserem dar só o conteúdo que está no LDI, eles podem. Se eu der só o conteúdo que está no LDI, eu vou dar aula para mim, porque o LDI, ele é voltado, de educação física, ele é voltado para o professor, não para o aluno. Tá? Tanto que se vocês olharem lá o que tem de material do LDI, não tem muita coisa. Fala bem pouca coisa sobre dança. Então, o Marcão tem que ir atrás de matéria, né? Correr atrás de matéria, para poder criar um conteúdo para vocês e entregar esse conteúdo. Ele está na primeira atividade, que não foi o... não foi a trilha, tá? Aquela primeira atividade lá da redação, vocês receberam a redação, vocês receberam o texto que eu vou usar para como conteúdo, né? E vocês receberam, e depois vocês foram recebendo questionários que, se vocês usarem aquele conteúdo, vocês conseguem responder. Porque eu sempre me baseio naquele conteúdo para poder montar os questionários, tá? Se vocês usarem os vídeos que eu coloco, por falar nisso, o vídeo de dança, eu tive problemas com ele e ele está entrando hoje, para quem quiser dar uma olhada. Abraço, certo? Eu gostei muito. Isso. E essa semana a gente vai falar sobre o break. Que na semana passada alguém me falou sobre o break. Semana passada a atividade foi sobre o jazz, né? E aí o que que aconteceu? O vídeo que está nessa semana, pela dificuldade que eu encontrei, eu achei um vídeo do YouTube que está assim, tipo, está perfeito. Então, eu acabei pegando esse vídeo e colocando o link lá para vocês. Tá? A Lívia disse que está travando. Agora nós estamos com 17 alunos na aula. Entendeu? 18. Então, pode ser pela quantidade de gente que dá uma picadinha de vez em quando. Vamos devagar. Eu falo. Internet mesmo. Pode ser internet, né? É que é uma competição, né? Eu jogo aqui o que eu estou falando e vocês tentam captar. E dependendo de como está a banda. Vocês já viram, tentaram assistir uma live para ver como é que está? Está um inferno. De qualquer coisa, porque a internet está sempre sobrecarregada. Tá? É, não, vocês não têm o LDI de educação física, mas lá no ON tem disponível o LDI de educação física. Tá? Lá na plataforma ON tem disponível, porque eu coloquei ela disponível, o LDI de Educação Física disponível. Só que ele não é voltado para vocês. Tipo, eu posso dizer que se vocês não passarem por ele, não vai fazer falta nenhuma. Tá? Se vocês não passarem por ele, não vai fazer falta nenhuma, porque todos os objetivos que tinha no LDI, que são importantes, o que os alunos têm que aprender e tal... Para quem não descobriu ainda, nos meus textos ali que eu mando, eu boto como primeira coisa, assim, bem na cara do texto, assim, o que o aluno deverá aprender com esse conteúdo? Ali está a prova. Saca? Ali está a prova. Porque para que eu vou perguntar alguma coisa que está fora daquilo, se é aquilo que o aluno tem que aprender? Se é aquilo que o aluno tem que saber, para que eu vou perguntar para fora daquilo? Entendeu? Não é tão simples quanto parece, assim, tipo, não tá ali um questionário assim, né, o que é dança? Não é isso, né? Vocês têm que aprender a identificar a dança, tal.
Entendo, eu também quero saber. Ah, tá, cheguei atrasado. Sem crise, Lucas. Depois eu vou repetindo porque eu vou repetir bastante vezes isso. Então, ali no início do nosso conteúdo, sempre tem o que é importante do texto. O texto inteiro é importante, mas vocês vão ter que ler o texto procurando identificar aquilo que está escrito ali naquela primeira parte. Entendeu? E aí as atividades vão ser baseadas naquilo. Não é? Mesmo que eu faça uma atividade de verdadeiro ou falso, que vai ser da semana que vem, né? Mesmo que eu faça uma atividade de verdadeiro ou falso, vai estar de acordo com aquilo que vocês têm que saber. Tá ok? E assim, eu queria que vocês entendessem que a educação física, ela é uma atividade prática. Tá? Não dá pra gente treinar dança sem dançar. Ou melhor, não dá pra gente estudar dança sem dançar. Sem sentir a dança. Tá? Sem ter a sensação prática da dança. Tá ok? Tanto que a gente vai evoluindo com o tempo, né? Aí tem o link para essa semana, quando vocês. Ele vai ser liberado amanhã, tá? Que a gente vai falar sobre o break, né? Então, o link sobre o break já tem ali uns dois, ou tem um professor e uma professora, que eles ensinam uns dois ou três passos. Seria muito interessante que vocês tentassem fazer os passos, né? Por que que seria muito interessante? Gente, bota o YouTubezinho na TV, um Eu break. posso tentar, Bruce? Isso. Bota um break. É muito estranho ver uma voz masculina sair de uma pessoa com o nome de Janaína. Me causa nós no cérebro. É porque minha Aí. a da minha mãe. Né, eu imagino, né? Eu imagino. Mas sabe quando tu espera assim uma voz feminina que tá mexendo ali, quando vocês falam, aparece um negocinho assim piscando, né? Aí eu tô esperando uma voz feminina e sai um. É diferente. Tá? Mas os passos são passos básicos. Vocês não entendam que vocês não vão aprender a fazer aquele giro de cabeça, aquelas pontes, aqueles O mortal, carro caíme corte. conseguia fazer aquele moinho. Tá? Não é nada disso. São as trocas de passos, o gesto, o trejeito do break. Por quê? Porque pode ser que alguém goste. Pode ser que alguém Pessoal, curta. vai ser Ah. uma diversão para mim fazer isso. Sim. Se curtir. O cara aprende dois, três passos e ali ele já se inscreve naquele canal lá do professor lá e ele já aprende, porque era assim, o link Passos em 2 minutos, eu acho que era o nome do link, assim, né? Passos do break em 2 minutos, alguma coisa assim. E aí, a cada semana, o cara foi postando um passinho que ele ensinava um passo, né? E em 2 minutos a pessoa aprendia. Aí, tipo assim, tu aprende um passo essa semana, quer dizer, isso daí já foi postado há mais de 3 anos, então deve ter mais de 10 passos ali já, né? Tu aprendeu os passozinhos ali e tal, fez bem, tu começa a juntar os passos e criar uma coreografia. Entende? Não, para experimentar, se curtiu, a pessoa vai indo para frente, daqui a pouco se junta com um grupo tal e começa a mostrar o que sabe fazer, porque o break é isso, é uma batalha. Né? E aí a gente fala no texto lá, eu falo um pouco sobre a história, tanto do jazz quanto do break, mas é nesse sentido assim. Vocês compreenderam, voltando a falar do jazz, perceberam a importância do jazz, né? Na questão da oposição, por exemplo, ao racismo, que isso foi uma coisa que eu senti bastante dos textos que eu peguei, tá? Aproveitando que a gente tá passando bastante na TV essa questão sobre o racismo, o comportamento das pessoas com relação ao racismo e tal,
né? O jazz, ele foi uma forma de oposição que os negros encontraram, tá? Para se opor à cultura branca. Eles meio que zoavam com a dança dos brancos. Ô, professor. Oi. O jazz, para mim, até pouco tempo eu achava que era só um estilo de música. Os caras lá com... Sim, com as cornetas. Eu sei com... porque ele achava que era só um tipo de Sim. música. Né? Eu sei porque ele achava que era só um tipo de música. É porque são movimentos que apareceram em conjunto. Ele faz parte da dança contemporânea, tá entendendo? Uhum. E aí, tipo assim, se vocês prestarem atenção, os passos do jazz e os passos do balé, por exemplo, no jazz ele tem giros, no balé tem giros. Aquela pirueta, né? Que gira ao redor do próprio corpo, assim, em pé. No jazz ele tem deslocamento, no balé tem deslocamento. No jazz ele tem saltos, no balé tem saltos. Só que a posição das mãos do jazz é diferente da posição do balé. A postura corporal do jazz é diferente da postura corporal do balé. Entendeu? Enquanto o balé é uma coisa mais erudita, mais clássica, mais nariz empinado, mais postura ereta e tal, o jazz é um movimento mais brusco, mais alongado, mais rápido. Braço esticado, o balé, é tudo muito... não sei se vocês estão vendo meu braço assim, mas é tudo muito redondinho, tudo muito... E aí, ia fazer aula de jazz, cheguei na frente da escola, desisti, o professor estava gritando com os alunos, ignorante. Ah, mas eu acho que eu faria a mesma coisa que tu. Tá? Eu acho que... Uma das coisas que eu questiono muito dentro da educação física é o seguinte. Eu, enquanto professor de educação física, eu tenho a possibilidade de encantar vocês. Entende? Eu tenho uma gama de trabalho que vai da dança, o esporte, por isso que eu reino tanto com vocês quando vocês só querem jogar futebol. Né? Porque faz 20 anos que vocês jogam futebol e ninguém sabe jogar futebol ainda. Mas vai pelo, passa, Valeu. Pelo, passa Valeu, pelo esporte, você. Pela dança, pelas corridas, pelo atletismo, né, que falhou ali na hora. Em vez de falar corrida, esquece corrida e lembra só de atletismo. Pelo atletismo, por várias atividades, pela natação, que é esporte, entendeu? E... Eu tenho tanta coisa para que vocês gostem de fazer algum tipo de atividade física. E aí, às vezes, numa atitude minha, por exemplo, um grito com um aluno, dizendo que está errado, chamando de tanso, ou coisa do gênero, o cara perde o interesse de alguma coisa que ele poderia gostar. Isso me deixa bastante entristecido. Né? Então, quando eu apresentei para vocês, ano passado, o Slackline, lembra do Slackline no ano passado? Quem não, lembra? Não foi com a gente, eu acho. Ou vocês... Não foi com a gente, professor. A gente nem chegou a brincar com o Slackline. Sétimo ano, né? Vocês foram sexto ano. Ah, vocês podem não ter sido meus alunos. Mas vocês eram alunos da escola do ano passado? Sim. Sim? Então, tá. Então, já que alguns não tiveram aula comigo... porque tiveram aula com o Mário, né? Eu apliquei o Slackline junto com o Slackline, enquanto eu estava dando atenção para o Slackline, eu deixava o pessoal bater uma bolinha. E aí trocava. Né? E aí trocava. De tempo em tempo, o pessoal que estava batendo bola vinha para o Slackline, o pessoal que estava no Slackline ia bater uma bolinha. Qual era a minha intenção com isso? Bom, primeiro não matar ninguém, né? Porque se eu botasse todo mundo no Slackline, alguém podia cair e se machucar. Poder dar atenção às pessoas e que elas não esperassem muito e pudessem praticar o slackline. Mas que fosse uma coisa leve. Entende? Que fosse uma coisa suave. Por quê? Estou aqui, já que eu tenho que esperar uma atividade, o futebol, mesmo que eu tenha um baita do interesse só pelo futebol.
Mas já que eu tenho que esperar uma atividade, vou tentar andar na fita. Aqueles que tinham medo do slackline, não faz o slackline. O cara tem medo de altura. O cara não vou empurrar o cara na fita se o cara tem medo. Entendeu? Mas bastante gente que fez aula comigo conseguiu passar a fita do poste à árvore, né? Bastante gente que fez comigo conseguiu ir e voltar e fazer brincadeirinha ainda, agachar na fita, andar de costas, tal. Teve pessoas que não conseguiram, precisava de um pouquinho mais de empenho, um pouco mais de treino, tal, né? Mais do que 2 vezes por semana. Mas teve gente que conseguiu aprender, teve gente que curtiu. Quando eu apresentei o malabarismo, através do Death Stick, que foi os bastõezinhos, né? Foi no mesmo sentido. Não tinha material para todo mundo. Quem se interessou pelo Devil Stick, se... É aquele bastãozinho com 2 bastões que a gente ficava batendo um no outro e tentando manter ele para cima. Tá? Então, quem se interessou pelo Devil Stick, aí teve gente que aprendeu. Teve gente que chegou em casa e construiu o seu malabar. Entendeu? Mas teve gente que não deu bola. Aí fazer o quê? A gente vai tentar descobrir uma outra atividade para a pessoa. Né? E dentro do jazz? E dentro do jazz? Fala o... Desculpa, tá. Aqui em casa a gente tem um slackline, assim, em que ele fica, tipo... Ele fica amarrado, assim, em 2 árvores, assim, tipo... Só que eu vou bem pouco no slackline, porque não tem muita graça, assim. Tipo, eu vou, assim, fico 5 minutos e saio. Sim, claro. Porque toda atividade, ela tem que ser desafiadora. Quem tá falando é o... É o... Felipe. É o Felipe. É o professor. Ah. Desculpa incomodar, porque meu celular tá acabando a bateria. E quanto que vai terminar a aula? A nossa aula, ela acaba em 10 minutos. Tá bom, valeu. Ah. Então, toda atividade, ela tem que ser desafiadora. A partir do momento que ela deixa de ser desafiadora, ela perde a graça. Porque isso é uma característica do ser humano. Entendeu? Então, assim, dançar jazz. Ficar em 3 passos do jazz, depois que tu aprendeu, perde a graça. Tu vai querer fazer alguma coisa a mais, né? E aí é onde entra as apresentações, as competições, para manter a pessoa focada. No slackline é a mesma coisa. Tu participar com outras pessoas. Até porque... Tu vendo outras pessoas andar no slackline, vai abrir teus horizontes, a pessoa vai fazer manobras diferentes. Entendeu? Eu já disse que no slackline, por exemplo, eu não ia trabalhar o trickline, que são as manobras, as acrobacias. Né? Porque a gente não tem segurança aqui na escola para isso. Entendeu? Não tem material para segurança para isso. Mas o cara foi na praia, sabe o básico do slackline... Tem gente lá fazendo trickline e o cara resolveu experimentar e se deu bem. Beleza? O cara evoluiu. Ele vai fazer o slackline em outra linha. Ah, o cara tá um pouco mais, quer um pouco mais de emoção. Entendeu? O cara, ele passa por cima d'água. Beleza? Aí o cara vai evoluindo na atividade. Essa é a ideia. Se a gente deixar sempre do jeito fácil... Aí não tem muito o que fazer. Vai ter uma hora que tu vai dominar aquilo e tipo, para que ficar fazendo continha de matemática se eu já acerto toda, se eu já sei a resposta? Não tem? Tem que pegar umas coisinhas mais difíceis, né? Tem que aprender coisas novas, coisas diferentes. Tentar melhorar. Na outra turma, não, é de vocês. No próximo conteúdo a gente vai falar sobre ginástica. Ginástica rítmica e ginástica artística. Eu acho que é de vocês. Aí eu vou trazer uma foto para vocês verem como no passado
era uma parada de mão nas argolas, um crucifixo invertido nas argolas, que é aquela que o cara fica com os braços abertos segurando no crucifixo, só que com as pernas para cima. Em 1970, mais ou menos, o cara fazia com os braços meio assim, ó. Os braços não era com o braço esticado, porque as pessoas naquela época não tinham técnica e força e não achavam que seria possível fazer com os braços esticados, talvez. E hoje eles fazem a parada de mão e eles param certinho com os braços bem esticadinhos. Então, o nível do esporte vai evoluindo, tá? Ele vai evoluindo a ponto de ter alpinista que consegue agarrar em pequenas rachaduras na rocha que parece que seria impossível para alguém subir ali, do nível de força que a pessoa tem. Né? Então, o que hoje a gente acha que é impossível, quem sabe no futuro pode ser possível com a melhora técnica. Tá, gente? E aí é que eu falo, a gente tem que procurar evoluir dentro daquilo que a gente faz. Seja no jazz, para quem gostar do jazz, seja no break, para quem gostar no break. Não aprende só os três passos que eu passei. Aprende mais coisa. Vai ver, se reúne com outras pessoas para ver como é que essas pessoas dançam. Compita. Eu não sei se é compita. Mas faça uma competição, acho que fica melhor assim. Com outras pessoas, para ver quem é que está dançando melhor. Né? Tipo, hoje tem campeonatos mundiais de break. Então, para a próxima aula, vamos ver se a gente consegue assistir uma apresentação para ver como é que é. Beleza? Gente, se vocês tiverem alguma dúvida com relação a alguma questão, esse é o momento. Se não tiver, a gente pode ir finalizando a nossa aula. Tá? Professor. Oi? Pode me falar o que estava me explicando no começo da aula, porque a internet não estava muito boa. Tá. Não, eu estava falando sobre as nossas atividades, o que o professor estava explicando, Carolina Silva, não. Tá? Eu estava falando sobre as atividades. Entende? Que aí o pessoal, falando sobre a importância, a gente começou falando sobre a trilha, que teve gente que fez a trilha, que teve dificuldade na trilha. E a trilha, ela era para que vocês tivessem uma primeira impressão com o conteúdo que a gente ia passar sobre a dança. Tá? Então, na trilha não ia ter uma nota, ia ter um visto. Mas quem fizesse a trilha, quem respondesse a trilha, eu daria um ponto positivo, ou quem não fizesse, um ponto negativo, alguma coisa nesse sentido. Porque é para fazer, não é para deixar passar. Entendeu? É para ser feito. Independente de ter nota ou não, é para ser feito. Vocês têm que começar a pensar que é para o aprendizado de vocês. Tá? Não é uma troca. Vocês não fazerem as atividades significa que vocês vão estar deixando de aprender. Tá? E ninguém gosta daquilo que não conhece. Tá bom? Então, falando da trilha, falando das atividades que a gente fez, eu falei também que o conteúdo que eu passei para vocês, que está na atividade que veio depois da trilha, esse conteúdo, ele, na primeira parte dele lá, que ele vem separado por linhas, assim, né? Na primeira parte dele, eu digo o que é importante no conteúdo. Para quando vocês forem ler o texto, porque aquele texto tem que ser lido, tá? Vocês possam ler já procurando aquilo que é importante. E aí, se vocês quiserem grifar o texto de vocês, marcar o que está importante ali no texto, tal, vocês podem. Se vocês quiserem escrever no caderno, pode. Tal. Por quê? Porque todos os exercícios que eu passar para vocês vão ser em cima daquilo. Era isso que a gente estava conversando. Tá? Ok, obrigada. Tá certo, então. Mais alguém tem mais alguma pergunta? Cri-cri! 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 Então, beijo do gordo.
Até semana que vem. E aí a gente conversa mais um pouquinho. Criem dúvidas, façam perguntas, melhorem as aulas. Eu estou achando que ela está 100% e ela está longe de 100%. Quase tá? Que não estou falando, não. Aí, se vocês verem alguma coisa que pode ser melhorado, manda mensagem no ON, eu respondo. Okay. No primeiro bimestre vocês me entupiram de mensagem, agora não tem mais ninguém me mandando mensagem. Todo mundo já sabe tudo que tem para fazer. Né? Então, beijão. Até semana que vem, gente. 22 alunos. Até, professor. Tchau, professor. A vontade é 21 alunos. Tchau, professor. A vontade é 22. Tchau. Tchau. Se cuida, professor. Tchau, professor. Falou. Tchau, professor. Tchau. Tchau, professor. Ele já saiu e tá gravando. Tem todo mundo que saiu. Tá, deu.